fica aí. Fica aí. Agora. Quem quer ir pra casa com o tio? É uma loucura. Que lindo. Olha como os cachorros tá, velho. Aí é foda. Aí é foda, pô. Olha como os cachorros tá. Pior que eu entendi. Não. Quero terminar. Eu não quero mais ficar com uma pessoa que só perde no Uno. Tá. É sem graça, é chato. Uhum. Tá? Tá com fiz Deus. Até uma música pra você. Separei, porra! Tô solteira agora! Tá. Tô solteira, tô solteira, tô solteira agora! DJ do baile, eu vou citando, vou citando. É, citando na piroca! Nil do corno! Nem mandar você descer, mas tentou me roubar no jogo. Vai descer, fazer flexão. 10, viu?